como educar sua planta. Esse resort fica longe? Você acha que vai ser legal lá? Você vai ficar 3 semanas lá no resort? Não se preocupe. Nós vamos cuidar direitinho dela. Vamos regar todo dia. Uau! Pode deixar comigo. Divirta-se no resort! O que as flores comem? Dionia. Você não me pega! O que foi? Está cansada? Tá bom, então. Pode descansar. Comem isso? Não acredito que elas comem tudo isso! Ei! Ah, vamos fazer um teste. Você quer um? Então você gosta é de doce! Eita!
garrafa. O apetite dela voltou. Da Sibéria com amor. Olha, temos bastante comida para ela. Ela deve estar tão feliz. Alguma coisa gostosa. Para comer na casa dele, sabia? Nham. Nham. Não está bom. Nham. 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 Não está doce. Nham. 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 Não está madura. Olha, não tem nada gostoso aqui então. Tchau, tchau. Mais que dia, quero comer só delicinhas. Nham, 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 nham. Ai, que azeda! Ah, nham. Ai, que amarga! Não! Você come uma coisa dessa? Ahá! Está almoçando, né? Não, nem vale a pena provar um desses. Onde é que está minha amiguinha? Onde é que está a Rose, hein? Ah, nham, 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 nham. Isso aqui tem gosto de... Nham, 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 nham. Borracha. Quarenta e cinco quilos. Que legal! Deixa eu provar um. Huh?
Aposto que vocês dois têm alguma coisa gostosa escondendo por aí. Ah, e se a gente procurar um pouquinho mais? Eu encontrei! Meninos, meninos, espera um pouco, meninos! Essa lata! Pera, para! Meninos, espera um pouco! Essa é uma lata bem fácil. É só puxar aqui, ó. Parece que está vencido. Coitadinho de mim, tô cheia de fome e você nem aí. Ei, que cheiro delicioso é esse aí, hein? Mingau! Nham, nham, nham. Agora sim, você acertou no ponto, hein? Tá demais. Estranho como eu gosto. Tal mãe, tal filha. Bonequinha mais linda. O que está escondendo da mamãe? Rose, querida, isso não é para bebês. Que vergonha, Rose. O bebê usa chupeta. E essas coisas são para a mamãe. Se comporta. Wow!
mãe está com a cabeça nas nuvens. Olha, olha só ela. Ué, frio demais. Guache. Me dá. Ah! Olha. De dar cor ao rosto e é o dia dela. Está na hora do bebê dormir. Mamãe está muito cansada. Melhor irmos para casa. E um, dois, três e quatro. Mantenha a postura. Continue, continue. Então, quem vai ser a mamãe hoje, Rose? Dia de geleia. Decolagem bem sucedida! Oi!
Onde você estava? Tudo já está pronto. Toma! E essa? La Dolce Vita. Bom dia, urso.
Hora de pescar. Ah, você já acordou? Eu vim aqui pra gente tomar café da manhã. Almoço dos peixes. Se quer pescar algum peixe, primeiro alimente a criança. Não é culpa minha que o meu estômago adora um docinho. Fim da pescaria. Cubos de açúcar. É. Tô louca por doces e eu vou comer todos eles. Isso? É, vou ter que fazer tudo sozinha mesmo. É, o melhor sabor é o do doce. Volte para casa. Se delícia é bom, eu quero tudo.
Rossi. Não é nada fácil. Receita para o desastre. Como ganhar? Exemplo 22. Branco é primeiro e está ganhando. Resposta do exemplo 22. De damas. Oh!
novo? Não tem outra coisa? Oh, vou passar mal de tanto mingau. Uma vez por ano. Onde posso arrumar um? Feliz aniversário, urso! Você não vai esquecer meus presentes? Se você esquecer, não tem problema, eu te lembro. Faltam 180 dias. Urso, você vai acordar a tempo da minha festa? Você acordou! Vejo que não se esqueceu do meu aniversário. E esta lista de presentes. São todos os presentes que você quer me dar. Vê se lembre, não se esqueça. Olha só como demora. Faltam 100 dias. Para o ano completar. Outro bolo bem bonito e a criança vai cantar essa música bonita do meu aniversário. Não tem todos os dias com um propósito final. É tempo de planejar, com amigos festejar. Abrimos os presentes e cantamos bem contentes. Parabéns. Você não se esqueceu? Todos se lembram, não é? Hora de pegar meus presentes. Onde estão eles? Como esquecer o meu aniversário? Ah, devem estar na casa do urso. Estão me esperando lá. Será que eles se esqueceram mesmo? Ei, meninos, prometem não esquecer? Como poderão esquecer de um dia tão importante?
Uau, eu não posso acreditar. Ninguém se lembrou. Fim de jogo. Ok, vai, vai logo, vai! Ai, vamos! Oh, mais rápido, tá quase lá! Vamos, vai logo! E eu perdi de novo. Nós temos
pode. Ele lá sofrendo e vocês aqui fazendo jantar. Vocês vão curar o urso agora. E depois vocês voltam pra cozinhar. Viciados em jogos, remédios são inúteis. Bem, ok. O tratamento médico não ajudou nada. Então os amigos dele deveriam vir ajudar. É uma emergência! Ajuda o urso! Urso precisa de ajuda! Priminha. Que manhã maravilhosa. De novo, ninguém está aqui. Estou entediada. Por que ele está se escondendo? Ele vai encontrar alguém na estação de trem? Quem será? Uau! Que gracinha! Temos que nos tornar amigos. Agora estou mais linda do que nunca. Você acabou de chegar? Você fez uma boa viagem? Será que você pode nos apresentar? Ai, você é tão educado! Você pode me chamar de Masha. Opa! Oi!
aqui? O que você está achando do clima? Olha a direita. Olha a esquerda. Desculpe, esse trecho é um pouco esburacado. Bem-vindo à nossa casa. Amigos, eu queria que ele ficasse mais tempo. Urso apaixonado. Convite para cinema. 14 de fevereiro. Melodrama, novela. Luzes da cidade.
Steve! Ei! Deixa eu ler isso. Convite para o cinema. Urso, pra que esse coração aqui? Urso, por favor, me conta! Ah, você vai dar o coração pra alguém? Agora entendi. Tá bom, tá bom. Eu vou encontrar alguém. Thank you.
Deixa eu ver... Onde estão escondidos os desenhos animados? Eu acho que eu vou começar uma investigação. Ah! 1, 2, 3 e 4. Vou desenhar procurado. Microfone apertar. Marcha e urso, vamos lá. E o socomo é muito fácil. E agora, você tenta!